Santo, Santo é o Senhor. Somos uma geração que vai fazer a diferença. Aleluia. Cansei de ouvir que a minha geração é fraca e que eu faço parte de uma igreja vazia, que os jovens e adolescentes não vão dar em nada. Chega de ouvir que a minha mocidade é fria. Se Deus tem meu filho, é um homem hoje sempre. Tudo que fez no passado pode fazer no presente. Ainda acreditamos nos dons espirituais, e Deus chega a nos dias atuais. Minha mocidade vai mostrar para o inferno, e tem fogo pentecostal e vida no altar. Aleluia! Te adoramos na Deus de Deus. Venha tua paraíso neste lugar. Vem, enquanto te adoramos, eu sei. E este povo agora está em igreja. Essa casa é sua, Deus te vai, tua aparência. Vem, enquanto te adoramos, eu sei. E este povo agora está em igreja. Essa casa é sua, Deus te vai, tua aparência. Apareça no louvor e também na pregação. Apareça com tua glória sobre a minha geração. Minha mocidade eu também irá mostrar. Enquanto te adoramos, apareça. Batiza as crianças enquanto a gente canta. Adolescente, a criança também. Tua igreja te exalta e te promove. Enquanto te adoramos, Deus vem. E este povo agora está em igreja. Enquanto te adoramos, Deus vem. E este povo agora está em igreja. Aleluia! A partir de hoje, não vamos mais nos calar. Quando disserem que a nossa geração é fria, se a Bíblia afirma que a palavra tem poder, profetiza uma geração de adolescentes e jovens cheios. E quando falarem que somos a geração mais fraca que já existiu, gritaremos. Nós te clamamos, Deus, e enche-me e enche a minha geração. Minha moça